Eu quero tomar um pouquinho da sua atenção, só para me te contar a historinha de uma bezerrinha que nasceu lá na fazenda da minha imaginação. A bezerrinha nasceu com a mancha na testa e igualzinho a letra H. Aí o bonitão foi e pôs nome na bezerrinha de H. E a bezerrinha é tão bonitinha. H ia pro mato, H ia pra trás da bananeira, H ia pro brejo, H ia pro curral. E H foi crescendo. E virou a vaca H. Aí a vaca H no mato. Vai cagar atrás da bananeira, vai cagar no brejo, vai cagar no curral.